Olha que bonito. Não é não. Vou fazer só churrasco de salsicha aqui. Sabe por que eu gosto dessa lata aí? Que eu boto ela aqui, ó, pra ninguém machucar a cara, ó. Aqui, ó, quer ver, ó? Aqui, ó, tá vendo? Eu boto ela aqui, ó, Dani. E de repente alguém sem querer bate aqui, ó, entendeu? Bota aí. Cadê a estilingada pra me ver? Não estilingando pra cá. Vocês não vão comer salsicha, não? Vocês não vão vir não, gente? Brincando de estilingue, estilingando lá. Olha a pontaria. Não sei, conta aí, quanto der. 4 pra cada um. 4 pra cada um. Vai, deixa a linguiça dando boi aqui que o cachorro vai comer. 4 pra cada um. 4 linguiças. Ah, eu acho que dá... acho que dá umas 4. Quem vai dançar na fogueira? Vê, cadê o estilingue? Estica aí pra me ver. Só estica. Ô, sabe que não tem como pular? Hum. Se não pular, vem igual um golfinho. Não, tá bom, tá bom. Tá bom, gente? Deixa eu estilingar.